www.ChicagoBlues.com. 3, 2, tá bom, maluco. Abaixou isso. Segura nele. Segura, parou, você deu 3. 1, 2, 3. Pronto, bate o alvo isso. 1, 2, 3. Mano, fica, bate o alvo. Para, é rápido. Parou. 1, 2, 3. Bate o alvo. Bate no erro, o tiro. Fale, bate no Pandora. Bota o Pandora. Para, bate o alvo. Agora, dando 3. 1, 2, 3. Segura no dano. Segura. Bica o cara, renova ele dado. Bate no velho norte e no direito, velho. Ganha a visão de forte. Tô paralisando. Tá, velho 3. Parou. 1, pra. Agora pega o Lula. Tá, desce o Lula. Vamos 3. 1, 2, 3. Segura no Lula. Para. É pequeno 3. Parou, bate o alvo isso. Bate. Agora pega o Rugal. 2, 3. Segura no Rugal, parou. Renova a habilidade. Para, Rugal no 3, ó. Rugal, boa, ô. Rugal no 3. Para. 1, 2, 3. Segura, para. Bate o alvo isso. Renova a habilidade. Dando 3, para. 1, 2, 3. Segura no dano. Pronto. Até agora que engoliu pessoais, hein. Agora só. Boa. Ó, poucas ideias no 3 aqui, ó. 1, 2, 3. Segura um pouco de ideia. Segura. Tem não. Segura um pouco de ideia. Segura. Mata rápido. Vem cá, todo mundo, preenche aqui, bate no Hachimuri, 3, bota o Zuka, fica ele, ô Apex, fica ele, tá bom, moleque, vira, Hachimuri no 3, parou, 1, 2, 3, segura no Hachimuri, tá, agora abre o visão, olha, foto com a Dora, sabe que no 3, parou, 1, 2, 3, segura, tá, agora pega o Lanzeira, bate no Lanzeira. Bate no lanzeiro, fica de dentro comigo. Boa, moleque, lanzeiro no 3. 1, 2, 3, tá? Fica boa, lanzeiro no 3 agora, ó. Para. 1, 2, 3. Mata o lanzeiro, depois nós já vai matar o Dani. Tá, bate com o lanzeiro. Lanzeiro no 3, ó. 1, 2, 3. Porra, que demora, mano. Mata, agora pega o Dani ali, pra direita. O Dani aqui. Cara, não dá. Dá volta. Eles estão me dando, vem. Vem, dá volta, vem. Pronto, sobrou pro Fabiano, sobrou. Pega o rei, mata o rei primeiro. Mata o rei. Rei, agora pega o favelado, Fabiano. Vem, bate o alvo. Bate o alvo. Bate o alvo pra direita, pega o saci. Tô paralisando, eu vou vir. Isso, vai, é vai. Isso que eu quero ver, que já sai esquerda. Mata rápido essa esquerda. Tá, mata o C-Block, paralisa o Guto. Bate o alvo. Pega o Guto, isso. Guto. Mata rápido. Mata o Guto. Já pega ali depois do cara, o Cito Argol. Tá, já Cito Argol. Cito Argol no 3. 1, 2, 3. Cito Argol é paladinho. Mata o Cito Argol agora. Pega o C-Block no norte, aqui no 3, sabe? Deixa correr, não. Lida, moleque. Lida, é isso que eu quero ver. Vai, mata rápido. Mata dessa direita norte. Tá direita nossa, vai. Tá direita. Bate o alvo. Cinco, arrolo 3, que é o lixo. Respeita a minha história. 5, arrolo 3. 1, 2, 3. Segura esse bot. Segura. Pouca de 10 no 3. Esse cara aqui foi usar dele. Bate no revólver. Vambora, bota no remédio. Isso, bate o alvo. Pronto. Bate o alvo agora. Bate ali no velho barreiro. Isso. Agora velho e pá. Velho no 3. 1, 2, 3. Mata ele. Velho no 3. Para. Bate o alvo, Fabiano no 3. 1, 2, 3. Vamos, Fabiano. Boa! Bate o alvo. Fica o arco. Quanta zero. É dele no 3, ó. 1, 2, 3. Eita! 2, 3. Olha nesse. Tirei o pote dele. Mata rápido. Bate. Agora pouco de 3, ó. 1, 2, 3. Pouco de 10. É isso que eu quero que você viu. Vai, Tati, a Rússia quer massacre, mano. Vem com o Zul, vem com o Zul. 1, vai. Tá recuo. Vai, tá, acabou. Boa. Pega o taxa direito, vai. 1, 2, 3. Sai pra direita. Pega o 3, ó. 1, 2, 3. Segura. Tenta na esquerda, tenta pra direita. Vai, ó. Para ali. Vai, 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 vai,
Aí, porque até hoje tu não me evitou. Evita 2, 3. Calma, agora ele, lá no 3, parou. 1, 2, 3. Segura. Pronto, agora pega o seu lançar. Quer tipo no 3. Pronto, agora pega o seu revolto. Segura, segura, revolto. Revolto, segura, segura, segura. Revolto, segura, segura, revolto. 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 Segura, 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 matou ele, agora sai no catchup. Tá vivo no 3, ó. 1, peça chuva agora, ó. 1, 2, 3. Gruda aqui, mano. Gruda aqui, pronto. Agora sai, sai, Paralisa o dan, segura que ele toma, pronto, pega o boot, pula no dan, segura no dan, segura no dan, agora pega o, isso, segura no bege, envolve nele, galera, envolve no bege, mata o bege, mano, nossa, paralisa, velho, vem pra direita, pega o bege, tá, olha só agora, deixa eu ver, Bate no Lan, fica ele, mano. Lan no 3, ó. 1, 2, 3. Segura no
Bruno lá. Bate o alto, bate o sadique, isso aqui na direita. Tá reto, tá reto. Você tem que ser sentado. Um, dois, três. Pronto, bate o alto. Agora pega o dan. Bate no dan. Bate o alto no pé do X. Tá, bate no dan. Dan. Segura no dan. Segura no dan. Dan no três. Um, dois, três. Bate o alto no pé do X. Tá, bate isso. Vai, segura. Bate o alto atrás dele. Bate o alto. Sete moleque liso. Bate o alto. Cinco alto. Um, dois, três. Segura. Para. Dá S. É pelo três, ó. Um, dois, três. Pronto, bate o alto. Tá, olha só. Bahia, pega aí. Velho Barreiro no três, ó. Um, dois, três. Não, só pega. Velho Barreiro no três. Parou. Um, dois, três. Bota o topo. Agora pega o saci. Um, dois, três. Mano, que isso? Para, dá essa. Preenche aí, pô. Saci com três, ó. Um, dois, três. Mano, para, dá essa. Saci com três. Agora, ó. Um, dois, três. Pronto, tá, bate no rebolso. Rebolso. Bate no rebolso. Bate no rebolso. Bate no rebolso. Sai, Madruga. Sai, Madruga. Bahia. Só três. Bate no zero e quatro. Zero e quatro. Vem preencher. Bora essa, ó. Dá um três, ó. Dá essa. Um, dois, três. Bora cá, Tete. Bora cá. Vem. Bate o alto aqui. Vai bater no saci. Bate o alto aqui. Boa. Saci no três, ó. Um, dois, três. Bate o alto. Bate o argon no três, ó. Um, dois, três. Vai, segura. Segura, mata ele rápido. Situa, pronto. Agora sai, sai um. Aí, sai debloca, um, debloca, debloca sem chão. Debloca no três, ó. Um, dois, três. Segura esse bota. Segura. Vem vir agora, vem. É favelado, paralisa, favelado. Ele não anda, tá atrapalhado. Vai, porque só dois pregos na chave. Vai, segura o favelado. Paralisando, Tatiana. Segura nele. Matamos.